Esse é o Samuca, o Samuca, o Samuca, o Samuquinha, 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 Samuquinha. Você é o Samuca? Tô feliz. Tô na pastinha. Tô te pastinhando na pastinha. Pastinha? Foi? Vamos, Pima. Partiu pastinha. Vamos, Pima. Vamos, Pima, partiu pastinha. Partiu pastinha? Partiu pastinha? Foi? Ih, é o peixinho. Olha o peixinho, Prima. Meu Deus, que coisa linda esse peixinho. Isso é um peixinho, Pima? Olha, um peixinho. Ih, um peixinho. Ih, um peixinho. Isso? É o mel, é a Melzinha, o Telzinho ou a Pletinha? Que tá aqui na janela esperando o papá. Que coisa gostosa da Prima. Goiânia, tá muito calor nesse Goiânia. Vou tomar banho, vou tomar banho. O Samuel, menino da Prima. Samuel, menino da Prima. Samuel, o Samuel, menino da Prima.